Paz aos loucos! Vamos seguir aqui o guia do Blade and Soul, sejam muito bem-vindos! Vamos falar aqui da classe Destroyer, seguindo aí os vídeos de cada classe aqui desse excelente MMO. Os Destroyers são uma classe exclusiva da raça Gon, aquela raça que é grande, forte, descendente dos dragões, por isso mesmo são meio agressivos. O rank de dificuldade dele, segundo o jogo, é normal, ou seja, 2,5 estrelas. O rank vai de 1 estrela da mais fácil até 5 estrelas da mais difícil. Os Destroyers são muito úteis em qualquer situação, graças à sua grande força e resistência, porque, como eu disse, eles são descendentes aí da raça dos dragões, eles são altos, fortes, agressivos, etc. Os Destroyers são guerreiros da linha de frente, capazes de cortar caminho literalmente por qualquer inimigo, usando a sua força bruta para pegar oponentes e arremessá-los em cima de vários inimigos de uma só vez. A arma desses guerreiros destruidores e violentos é um machadão usado em seus ataques poderosos. Em seu gameplay, ele usa o grab para segurar oponentes enquanto seus aliados atacam e destroem em cima do inimigo. Ele também usa o Stone Shield, o escudo de pedra, para se defender de ataques inimigos. Além disso, o Destroyer pode agarrar e erguer oponentes que estão caídos para destruí-los com vários ataques consecutivos. No seu hexágono de atributos da classe, podemos ver que ele tem bastante ataque, bastante crowd control, bastante combo skills, uma excelente defesa e bastante protection, que é as habilidades aí de grupo, de suporte, aonde ele aumenta e melhora os ataques dos aliados e enfraquece os inimigos. A desvantagem é que ele não tem nenhum ataque em range, né? A não ser aquele que ele arremessa o inimigo, mas ele tem a desvantagem de ter pouco range. É um guerreiro melee, ele realmente vai ter um gameplay mais atacando de perto. Outra vantagem é que no PvE, devido à sua grande resistência, além dele destruir os inimigos por ter um bom ataque, ele resiste bem contra um ou vários inimigos, além de ser muito bem resistente nas lutas contra boss. Em jogo de grupo, ele é sempre muito bem-vindo, porque além dele ser um bom tanque e bater bem, ele tem várias skills de suporte que fortalecem os seus aliados e enfraquecem os seus inimigos. Por esse mesmo motivo, ele também é sempre muito bem-vindo no PvP, jogador versus jogador de grupo, porque ele pode usar esses buffs e debuffs para fazerem a diferença no campo de batalha. Uma outra boa vantagem é que as suas habilidades servem tanto para lutas contra um alvo ou vários em ataques de AOE, dano em área, Area of Effect. Agora, uma grande desvantagem é que seus golpes normalmente são lentos e de curto alcance, o que traz um pouco de desvantagem no PvP X1. Ele não é tão mortífero ou ágil contra as outras classes no X1, mas ele é sempre um inimigo a ser temido e a ser tomado muito cuidado. E essa foi a classe Destroyer aqui no guia do Blade and Soul. Não esqueçam de comentar, dizerem se vocês já estão jogando ou não com Destroyer, o que vocês acham dessa classe, se estão jogando. Eu esqueci de falar alguma coisa sobre ela? Coloquem nos seus comentários, participem, colaborem aí nos comentários do vídeo. Além disso, me digam se vocês sentiram aí mais vontade de jogar com Destroyer depois desse vídeo. Vamos começar um debate aí sobre essa classe aqui nos comentários. E sejam sempre muito bem-vindos ao canal. Não se esqueçam de se inscrever se não forem inscritos. E muito grato pela sua audiência. Tio Louco Marcelos agradecendo e se despedindo. Beijão a todos e que a força esteja com vocês. Até o próximo vídeo. Valeu!